Fala galera, beleza? Vamos fazer um upgrade nos faróis bi-LED do nosso Corolla. Ó, esse aqui, ó, para quem não sabe, é o farol do nosso Corolinha. Ele é um bi-LED da Ozon aqui no farol baixo e mais um auxiliar de LED da Ozon. O que que eu quero fazer nesse farol? Tem vídeo no canal desse farol que a gente montou ele, modificou ele todo para deixar ele desse jeito, com essa logozinha, ó, LED bi-beam. E vamos agora ainda fazer um upgrade mais top. Vamos fazer o quê? Trocar esse projetor e vamos colocar mais um bi-LED. Por que que eu vou fazer isso? Ah, é fraco o bi-LED do baixo aqui? Não, galera. É extremamente eficiente esse projetor bi-LED. Muito bom. Mas como a gente legalizou, agora aproveitei para montar o farol no carro de volta. Só que em vez de montar nessa configuração, eu resolvi testar esse bi-LED, ó. De 2,5 polegadas. Ela tem essa lente meio azulzinha. Eu resolvi testar ele. E uma forma de eu testar ele é colocando aqui no nosso Corolla. Aí vai acionar, os quatro vão fazer baixo, os quatro vão fazer alto. E depois a gente mostra o resultado da iluminação aí na rua. Então aí a gente vai estar fazendo esses testes e vocês vão acompanhando comigo. Então vamos abrir aqui o nosso farol. Eu já aqueci ele aqui para poder fazer a abertura. E depois a gente mostra aí como é que vai ficando e tal, como que vai ser esse processo. É bem tranquilo, galera, de abrir esse farol mesmo depois aí que a gente usou a cola PU nele. Não é difícil, né, fazer a abertura. Bem tranquilo. Vou passar aqui a chavinha em volta dele. Às vezes a gente consegue abrir aí até só com alicate ali eu consigo estar fazendo a abertura, mas geralmente a gente tem que passar um pouquinho assim a chave para ele dar uma descolada nas partes, como é que já solta bem fácil. Aqui tem que tirar os grampos, né? E senão você acaba com a sua vedação depois na hora de fazer a colagem. A gente tem que ter os grampos aí intactos. Vamos pegar o alicate, ó. Esse alicate aqui, galera, para quem tiver interesse, fazer a compra. A gente está importando algumas unidades para quem deseja aí começar a trabalhar, já aprender alguma coisa. A gente também tem aquela área lá do Close Friends no Instagram, R$ 50 mensal. E a gente dá diversas dicas lá, inclusive desse trabalho aqui que eu vou estar fazendo. Eu vou estar ensinando bastante coisa lá. Ó, que legal. Como é que saiu a carcaça? 100% limpinha. A cola saiu garrada toda aqui na lente, ó. Então agora a facilidade em retirar, ó, a cola é muito muito tranquilo. Sai bem de boa. Alguns lugares não vai querer sair. A lente está bem aquecida aqui, deve estar nos 70 graus. Então ela vai saindo bem fácil. Ó, é que consigo tirar de boa. Depois eu termino de tirar aqui, mas é só para vocês verem que a vedação fica perfeita, fica lisinha. E até na hora de tirar aqui a gente consegue tirar tranquilo, sem muitas dores de cabeça. E eu tenho preferido muito mais usar essa cola PU do que a cola Butil. A Butil é meio que enjoadinha de mexer, dá mais trabalho para eu mexer aqui na cola Butil do que na PU. Mas é isso. Agora que vocês já viram ali que já tá desmontado, né? Vai estar tá sacando aqui esse projetorzinho. Como é tudo LED, galera, ele é bem frio. Geralmente eu nem passo cola epóxi. Aqui também vou aproveitar para fazer um upgrade no Zendio. A gente conseguiu um Zendio até mais forte do que esses aqui. Eles estão funcionando 100%. Esqueci só de testar aqui para mostrar para vocês que não tem nada queimado. Mas estão funcionando. A gente vai fazer um upgrade desse Zendio e colocar um Zendio mais forte. Na época que eu montei esse farol, eu não tinha
incêndio tão forte. Quer dizer, esses já são bem fortes, mas esse aqui ainda é mais forte. E a coloração, eu curto mais essa cor aqui. Vou tentar comparar esse do baixo aqui com esse aqui do alto, que eu vou colocar só para vocês terem uma ideia de coloração. Aqui, ó, tem uma tomada lá no meu carro, que eu só conecto aqui para fazer os devidos testes, né? Teste as devidas funções independentes. Uma tomada igual a essa, um conector geral, que aqui, ó, eu encaixo. E aqui eu tenho todas as funções aqui. Deixa eu tentar mostrar para vocês. Só que eu não lembro qual que é o esquema elétrico. Então eu vou ter que identificar aqui rapidinho. Consegui identificar ali, ó, os fios. Na verdade eu botei o cinza como negativo, mas eu acabei colocando o end aqui e eu vi que eu comprei ele na cor errada, né? Legal. Bem legal. Aí, esse aqui, ó, é o branco. Não, no vídeo aí vai aparecer para vocês bem branquinho, mas aqui ele fica meio que puxado com 7000K, não 6000K branco puro. Vou pegar aqui, ó, a cor que eu realmente quero colocar aqui e vou mostrar para vocês. Tá vendo aí, galera? Essa é a cor que eu realmente busco. Uns 5500K, mais ou menos. Ó, a diferença de tonalidade. Esse aqui é a cor que eu mais gosto, particularmente. Tem gente que já gosta mais daquela lá. Eu particularmente gosto dessa aqui. Não sei vocês aí. Vocês curtem em torno de 5500K ou de 6000 ou 6500K? Coloca aí nos comentários. Eu curto pra caramba essa cor aqui. Eu acho mais originalzinho. Inclusive eu também acho ela mais forte, mais intensa. E durante o dia fica mais bonita. Então esse é um dos motivos aí que eu quero. Já aproveitei aqui para abrir. Agora também vou tirar esse projetorzinho e vou fazer um jeito de encaixar esse outro projetor aqui. Vou ter que recortar toda a parte traseira aqui do farol para poder acoplar ele, beleza? Então, bora fazer esse trabalho. E essa aqui, ó, é a iluminação que eu tenho com esse farol, ó. Farol baixo. Já é muito boa, iluminação top. Pelo menos eu rodei bastante tempo com esse carro, com esse farol. Eu achava assim uma iluminação incrível. Mas vamos melhorar mais ainda, dentro do possível. Então vamos ver a iluminação, galera. Como que é a iluminação dele, para quem não viu ainda. Essa é a iluminação do farol baixo, iluminação do alto. Eu já acho mais do que suficiente essa iluminação desse farol. Mas para gravar conteúdo e mostrar para vocês, a gente vai estar cada vez evoluindo e melhorando mais os nossos projetos. Então vamos ver ali o poder de luz dele, só para a gente ter uma noção. Vamos lá, vamos medir aqui o poder do baixo, só para a gente ver quanto que ele gera. Então, ó, bem no seu ponto máximo, vamos ver quanto que ele gera de iluminação no farol baixo. 3900 lux, já é uma iluminação muito boa, suficiente para a gente estar andando aí à noite sem dor de cabeça. Mas em algumas questões de chuva bem intensa, essa quantidade de lux que a gente mede aqui, no caso a 2,80 m da parede, eu acho um pouco fraca. Aí a gente tem a função de alta, aí dá para usar legal. Vamos ver ali a função de alta, quanto que ela gera de potência, a luz alta, que é nesse ponto mais concentrado aqui. A alta já é bem forte, ó. Chega a bater, ó, quase 1500 lux. Eu acredito que eu vou perder um pouco dessa função de alto na hora que eu colocar os outros dois projetores. Que aí vocês vão entender por que talvez ele pode ficar mais fraco. Por quê? Esse projetorzinho, galera, ele tem uma função de alta muito, muito focalizada. É claro que aqui a gente tem a função de alto no projetor do baixo aqui também. Mas esse projetor aqui em si, ele consegue concentrar o foco muito longe. Se vocês observarem, vou tentar acionar aqui o alto, só para vocês verem. Ele pega um foco bem concentrado acima aqui do meu foco principal.
que joga essa luz bem concentrada lá na frente. Eu vou tentar tapar ele, só pra gente ver, ó. Tapei, ó. Ali a gente tem mais o altozinho do projetor ao zoom, que é um foco também a mais. Mas ele aqui, ó, ele abre bem, ó. Então é isso. Essa função de alto top zone aqui eu vou perder. Mas eu vou ganhar também o alto desse outro projetor BLED aqui, ó. Que ele também faz alto. Então o vídeo vai ficar longo, vai ficar extenso, mas espero que vocês curtam. Então vai deixando o like aí e se inscrevendo no nosso canal. Beleza? Agora a gente tá com ele aqui, ó, pra fazer um teste de poder de luz, ó. E aí, Billy, tá curtindo, né? Sempre. Olha lá, o alinhamento dos projetores certinhos. Vou botar bem lá na rua, aqui bem longe, ó, na parede lá em cima. Ambos os projetores 100% alinhado. Cut-off bem roxo. Vamos pegar aí bem de pertinho ali, pra gente ver. Bem roxão, ó, toda a linha de corte. Vou baixar aqui pra vocês verem. Ó, dá pra ver o corte aqui assim, ó. Aquele roxão bem bonito. Então é muito forte, ó. Isso aqui seria o farol baixo, né? Vou tentar acionar aqui o alto pra gente ver. Aqui, ó, vamos acionar a função de alto, ó. Chega a sair faísca, ó. Então vai ficar bem legal o poder de luz desses dois projetores em funcionamento. Depois a gente vai medir a potência lá de iluminação, beleza? Pessoal, já adiantamos bastante, já montamos o farol aqui no carro, como que ficou. Vocês acabaram perdendo que eu não gravei. Nesse meio tempo aqui eu desmontei esse motor rapidinho para trocar a junta do cabeçote de novo, galera. Para quem acompanha aí nosso canal, eu acabei colocando uma junta aqui, me arrisquei, coloquei uma junta bem fininha. Sendo que esse bloco, o cabeçote, está fora de medida, como eu já falei para vocês. Troquei, coloquei uma junta grossona aí, sob medida, para parar com o problema de aquecimento. Fiz isso aí de ontem de noite até hoje aí, de dia aí. Até agora tá até sem água. Vamos colocar a água aqui, o aditivo no sistema, para poder tá ligando esse carro, deixar tudo montadinho. Mas ó como é que ficou bonito, cara, esse farol. Puta merda, eu não sei porque que eu não tinha colocado ele antes ainda. Então é isso, vamos acabar de montar aqui à frente, encaixar no lugar, ligar o carro aí, ver se tá tudo de acordo. E vamos dar uma rolê na estrada pra gente ver como é que ficou a iluminação, beleza? Mas ó, como é que ficou legal. E aí, Nina? Mastigando o bagulho aí? Então, o nosso Corolão tá montado, funcionando aqui, não sei por quanto tempo, vamos ver. Ai, já eu não desmonto mais esse motor nunca mais, galera. De jeito nenhum. Agora tá com a junta grossa aí, tá funcionando. Perfeito, armando e desarmando ventoinha. Vamos mostrar aqui como que ficou o poder de luz desses faróis. Cara, ficou coisa absurda, galera. Vamos mostrar aqui pra vocês, ó. Tatu Bola tá aqui, ó, representando. Vamos lá. Somente o neblina. O neblina desse carro a gente já tem um bom tempo. A gente tem esses kits de neblina à venda no Mercado Livre, não para o Corolla, porque o Corolla tem que fazer essa moldura, tem que fazer um suporte, é um puta trampo, demora um dia para fazer cada lado desses faróis no Corolla. Mas para outros carros, a gente vende, ele é um projetor universal de 2,5 polegadas, que serve para você estar adaptando no seu carro. Tem alguns carros que são plug and play, por exemplo, Corolla mais novo, 2011, 2012, 2013, 14, 15, 16, 17, até 18 é plug and play. Para estrada, a maioria dos carros Fiat que usa aquele neblinazinho que tem quatro orelhinhas também é plug and play. Mas agora vamos mostrar, ó. Dá uma piscada aí. Isso aí, ó. Quando ele aciona o alto, ó, dá uma piscada de novo. Tira o alto. Ele faz alto. Aí aciona aqui o baixo agora. O baixo. Aciona aqui ambos os projetores na função de farol baixo. Na verdade, são quatro projetores na função de farol baixo. Desliga aí o baixo. Aciona o baixo. Ó, essa é a iluminação do baixo, ó. Corte perfeito de luz. Dá o alto. E esse é o alto. Vai ter vídeo no canal, vai ter vídeo aí no nosso canal, a gente dirigindo com esse carro na estrada.
E aí vocês vão ver o poder de luz que isso aqui tem, galera. É coisa assim descomunal. Dá o baixo aí. Ó, esse é o baixo. Deixa eu tentar dar uma focada aqui de frente. A tua bola tá aí, ó, fazendo um efeito especial, né? Pra gente poder gravar uma parada maneira. Mas olha só, só pra mostrar pra vocês como que ficou a iluminação aqui na rua. Somente os neblinas, farol baixo, farol alto. Olha a quantidade de luz, galera. É absurdo. Vamos dar um zoom lá. Deixa eu ver. É muita luz, galera. Fiquei extremamente satisfeito aqui com o poder de iluminação. Vou colocar bem pertinho aqui, ó, para o alto. Ah, o baixo, galera, a gente também tem regulagem elétrica nesse carro. Ó, vou subir a regulagem, abaixar, ó. Então funciona muito bem também o sistema de regulagem elétrica. O neblina, como que ele ajuda também, ó. Na verdade, ele tem função de milha. Por isso que fica top desse jeito. Os Angels também eu curti muito a cor deles agora. Realmente está uma cor muito bonita. Vamos curtir agora esse projeto aí na estrada. Vai lá. Vamos fazer um poeiral aí, ó. Vai pegar aquele efeito. Tá bom, tá bom. Assim que a gente faz uns efeitos especiais. Eu doendo perto do chinelo. Porra, a gente tenta, né? Mas é isso. Vai lá e dá uma piscada no alto pra gente ver. O cut-off também ficou bem azulzão, bem roxo. Tiro alto. Dá o alto. Tiro alto. Dá o alto. É muito top, galera. Não tem nem o que falar. Então vamos ver o poder de luz aqui do farol baixo, pessoal. Ó, quanto que a gente tem? 12.700 lux. Vamos ver o alto? Dá o alto. O alto, ó, fica extremamente intenso, galera. Muito bom. Ó, 15.600 lux. Mas em toda a faixa de luz aqui a gente tem luz. Por quê? A gente tem vários projetores aqui fazendo alto. Então a iluminação fica top, galera. Mas, pra ficar melhor ainda, eu poderia ter colocado um bilé de laser aqui, que aí era a chave de cadeia, né? Mas ficaria top, sem dúvida. Do jeito que tá aqui, pra mim já é o suficiente. Então aproveitei o projetor que eu já tinha, bilé de aqui no baixo. Adicionei mais um bilé de novo, que tá em fase de testes. Que ele tem um custo mais barato. Mas, então, bora fazer uns testes na rua aí. Depois a gente posta os conteúdos fazendo a dirigibilidade lá na rua e mostrando na prática como que vai ficar essa iluminação. Então, se tu curtiu esse vídeo, se inscreve no nosso canal, não esquece de deixar o seu like aí, né, claro. Deixe seu comentário, quer comprar lâmpadas de LED, xenon, alguma coisa assim. Entra aí embaixo na descrição do vídeo e dá uma olhada nos nossos links. Tamo junto? Valeu!